Agora sim. Ok. Boa tarde, boa tarde. Tudo bem com vocês? Tranquilos, tranquilas? Olha, Alex. E o som aí, tá bom por aí? Valeu, valeu. Também tô chegando. Só me digam como que tá esse som aí, se vocês estão me ouvindo ou não, se tá tudo certo, tá tudo bem. Salve Raquel, Sérgio, e aí? Salve Silvia, tudo bem com vocês? Obrigado, hein, Frata Congele. Bem-vinda, estamos chegando. Já estava preocupado porque vocês não estavam por aqui, entendeu? Boa tarde, Dona Maria. Já começaremos nossa aula. Mais 3 minutinhos. E aí, Ivaldo, boa tarde. Como é que você tá, meu amigo? Que bom. E aí, Edson, obrigado. Gente, olha só. Quem tiver. Não sei onde vocês estão, mas preciso que vocês separem ou uma cadeira, ou um sofá, ou uma parede, tá bom? É, algum lugar que vocês possam apoiar. Preferência uma cadeira ou um sofá, uma poltrona, ver qualquer coisa parecida. Deixa do lado, que a gente vai fazer alguns exercícios pensando nesse suporte da cadeira ou de um sofá, qualquer coisa parecida, tá? Obrigado, Maria Helena. Lembrando, quem quiser ocultar os comentários, arrasta para um dos lados aí. Normalmente é para o lado direito, né, que eu arrasto. Clara de Luísa Correia, Maria Helena, boa tarde, Alex, boa tarde. Estamos chegando, mais 2 minutinhos e já começaremos. Também deixa aí do lado uma toalha. Deixe também um pouco de água, porque está muito calor. Aqui a janela está aberta, então que se vocês ouvirem o som dos ônibus parando aqui perto, porque eu estou perto de um ponto de ônibus. Boa tarde, Delma. Também tem um farol, então vira e mexe aqui, vira caminhões e tal. Mas importante a aula. Qualquer coisa, tira o som e deixa a aula acontecer. Fica de ouvido, olhos abertos, ouvidos atentos, para que possamos fazer uma boa aula. Delma, legal. E aí, Dona Fátima, bem-vinda. Muito bem, mais um minutinho só. Eu vou deixar uma música de fundo, mas, Silvio, legal, Silvio, mas não se prendam à música. Claudinete, bem-vinda. Se precisar, coloque a sua própria música, crie a sua agenda aí do lado musical e deixe acontecer, tá bom? Vou colocar a música só para preencher um pouco o vídeo, mas não é fundamental também que vocês se prendam a essa música. Vocês podem criar a própria lista de vocês, colocar ao lado. Silvia Delma, muito bem-vinda. Boa tarde a todos e a todas. Pessoal, vamos lá, né? Um minutinho só para o pessoal acabar de chegar, terminar de se arrumar aí. Então, lembrando, uma cadeirinha deixa do lado, ou sofá, se você estiver na sala e tiver uma opção de fazer com sofá. Para a gente fazer a atividade, um colchonete se tivesse, não, você senta aí numa almofada também, deixa do lado do sofá ou ao lado da cadeira, para que você faça uso dessa cadeira e desse sofá também, tá bom? Vamos lá, para quem não me conhece, eu sou o Diolino, educador físico esportivo do Sesc São Caetano. Obrigado por nos acompanhar aqui e pelo Instagram também. Amanhã tem aula pelo Instagram, nesse mesmo horário, já se preparem, tá bom? Tem uma aula bacana, eu acho que é com a Aline, então já se preparem aí.
e hoje é comigo. Vamos fazer uma aula de alongamento e um pouco de mobilidade. Vamos trabalhar mobilidade pensando na coluna. Então vamos pensar aí na nossa coluna lombar. O objetivo principal é dar uma fortalecida, ou melhor, melhorar a mobilidade da coluna. O fortalecimento vem por conta do próprio exercício de alongamento e mobilidade. Por mais sensível que ele seja, não é um trabalho que a gente vai usar força e peso, mas o próprio trabalho de mobilidade, torções e posturas já dá um fortalecimento necessário para recuperarmos. Há pessoas que não conseguem ter essa mobilidade, fazer esse giro de coluna. Caso você tenha alguma lesão na coluna lombar, faça esse movimento mais lento, mais consciente, tá? O objetivo é melhorar a mobilidade da coluna lombar. Pessoas que têm dor, muitas dores na lombar, um dos fatores, além das hérnias de disco, pode ser musculatura fraca, abdômen infra-abdominal, tá? Então, mas independente disso, o trabalho de coluna, de mobilidade, de rotações, de tração, ele é fundamental. Deixa eu pôr uma música aqui do lado. Então vamos lá. Então vou começar sentado, tá? Vou começar sentado. Eu vou entrelaçar meus dedos e espreguiçar mais alto possível. Só. Alonga, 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 o máximo que puder. Só. Espreguiça lá pro teto. Alonga, sobe, sobe. Isso. Quem não conseguir ficar sentado, afastado, encosta-se na parede ou no sofá. Põe as costas. Tenta deixar a coluna o mais reto possível. Alonga, puxa para um dos lados. Segura. 10 segundos. 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar, passa para o outro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Afasta o braço, abriu, segura, fica. 10, estabiliza. 9, 8, mesma altura. 7, 6, 5, 4. 3, 2, puxa para trás, segura. Deixa a coluna cervical relaxada. E 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Abaixa devagar. Mãos sobre os joelhos, segura. Relaxa os ombros, relaxa cervical. Só. Gira os dois ombros para trás. E para frente, gira um e volta, gira completo e volta, um, gira e para, dois, gira completo e volta, um e volta, dois e três, vai e volta, quatro, gira e volta, cinco, uma contagem, dois movimentos, seis, gira, sete, gira. 8, 9, para trás, para frente, 10, para trás, para frente, perfeito, solta os ombros, novamente, abriu, ponta dos dedos para cima, segura lá, centralizar aqui, e 1, 2, 3, largura do ombro, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, para baixo, segura, e 1, e 2, e 3, a altura dos ombros. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa os ombros. Eu vou arredondar minha coluna torácica. Vou puxar para dentro do peitoral. Espreguiçando, puxa o abdômen para dentro e segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar. Relaxa um pouco, põe a mãozinha lá atrás, solta o tronco devagar. Ó, coloquei as duas mãos atrás, vou girar para um lado, tronco e volta. Um. Quando eu puxar o ombro, eu olho por cima do ombro. Olha por cima do ombro e volta. Dois. E três. E quatro. E cinco. E seis. E sete.
E8, E9 e 10. Volta novamente, arredondando a sua lombar. Arredonda as costas, tórax e lombar. Espreguiça, arredonda as costas, fica 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar. Ainda pensando nessa musculatura cervical, então, o pessoal que tem lesão aí na coluna cervical, é excelente exercício. Então, pratique, exercício, depois busque esse vídeo, repita. Indique para os amigos, para as amigas que tem um problema de hérnia nessa região. Põe a palma das mãos no chão, levanta as costas, solta a cervical bem suave, sem mexer. Coloca a palma da mão no chão, não mexe mais os braços, só vou mexer a cervical, levando o queixo na direção do ombro. E um, e volta. Palma da mão no chão, dois, gira, gira, e volta. Três, gira, gira, e volta. Quatro, gira, gira, e volta. Cinco, seis, direita, esquerda, sete, oito, nove, dez. Perfeito, muito bom. Solta os ombros, deixa a mão no chão, as duas mãos no chão e gira os ombros, ó. Contrai as costas e gira para frente. Contrai, eu estou nessa posição. Contrai as costas, gira o ombro, sem tirar as mãos do chão, sem mexer os cotovelos. Fica, um, gira, dois, gira, três, deixa a mão no chão, as duas, quatro, cinco, seis, relaxa a cervical, sete, oito, e volta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito, muito bom. Coloquei a mão direita de vocês, a minha esquerda, a direita de vocês, acima do joelho contrário. Vou subir a minha esquerda, então vocês vão estar sempre espelhados para mim. Inclina lateral. Não mexe o quadril, mexe só o tronco. Desce com a palma da mão para frente e vai. E desce, olha lá para cima. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, 3, 2 e 1. Volta devagar. Muito bom. Troca a mão. Colocou a mão ao contrário. Mão esquerda no joelho direito. Sobe a mão direita e vou inclinar. Virando a palma da mão para frente, eu vou inclinar. Não mexe o quadril, não cai de lado. Contrai o abdômen e desce lateralmente. Fica. 10, 9. Olha lá para cima. 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar. Volta, volta, volta. Perfeito. Relaxa. Muito bom. Só a frente, ó. Mãos na altura do ombro. Vou descer e vou subir. 1. Fortalecendo o antebraço. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, e vou girar sem abaixar os braços, gira as duas mãos, 2, 3, só o punho, 4, 5, 6, 7, e volta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e 8, relaxa novamente, vai lá atrás, vou girar o ombro, girando a minha lombar, o meu quadril, e volta, 2, e volta, 3, gira, 4, 5, 6, 7, 8, fiz 4 para cada lado, foi novamente, essa posição, dedinho com dedinho, vira, costa das mãos, abaixa, estou falando de mobilidade, ainda pensando em cervical, e ombro, e volta, gira a mão, retoma, 2, fortalecimento da região cervical,
e volta, ombro e volta. Mobilidade depois vai fazer de manguito também. 3, gira e volta. Escapular e sol. E lombar. Tórax e lombar. 3, vira a mão, as duas mãos. Costas, gira e desce. Volta, vira para dentro, estende os cotovelos. Cotovelos na orelha e volta. Chegou no seu máximo, gira e desce. 4, e costas das mãos, sobe, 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 sobe. Ao lado da orelha, volta, gira. 5, gira e puxa, puxa, puxa e volta. Torce, depois desce. Sobe até a altura dos ombros, gira, puxa e volta. Até a altura dos ombros, gira e desce. 6, puxa, faz a rotação dos cotovelos, dos ombros e volta. E desce. 7, sobe, não deixa os cotovelos flexionarem. Estende os cotovelos, ó, estende os cotovelos e sobe, estendidos. Até o lado, atrás da orelha, volta, depois você desce, puxa, gira, trabalha esse trapézio, puxa, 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 trapézio, trapézio, romboide e volta, gira e desce, novamente, e vai lá, pessoal que tem muita cifose, puxa, puxa para trás e volta, mais dois, exceção, 9, sobe, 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 sobe e volta, mais uma, e 10, sobe, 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 fica 10, fica 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, volta devagar, relaxa um pouco, isso, sobe, coloque as mãos à frente, eu estou com os pés cruzados, e vou à frente devagar. No seu limite, um pouco diagonal, respira, coloca a mão no chão e fique. Fica, 1, acha o seu limite, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Desce um pouco mais, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, volta devagar, perfeito, coloca a mão atrás, espreguiça, sobe, a gente vai voltar nesse exercício, só para compensar um pouco a musculatura lombar, então eu coloquei a mão direita em cima do joelho esquerdo, a concha na mão, ó, esse punho torcido dentro do seu cotovelo, faz o giro e alonga, e volta. Quando eu estiver estendendo o meu cotovelo, ó, vou estender e vou para o lado contrário. Leva a cabeça lá para cima do seu joelho e volta. Mobilidade de quadril, mobilidade cervical, escapular e volta. E gira. Solta, gira, gira, gira. Inclina para o lado e volta. Deixa o tronco acompanhar o movimento, vai para frente, deita, volta, estende e vai para o lado, volta à frente, desce, volta, põe ritmo, tudo na vida tem ritmo, a fala, o corpo, a dança, a expressão, o gesto, repete, 5, 1, trava o seu corpo, muitas dores pode ser por conta de não trabalhar o ritmo corporal. O ritmo corporal natural. E volta. E volta. E volta. E volta. 6. As repreensões mal colocadas podem levar a traumas e expressividade. Estende. Você pode criar um bloqueio por uma frase não bendita. Ou uma frase maldita no sentido de não ser bem falada. Estende, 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 estende. Alonga, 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 alonga. Uma frase fora do lugar, fora do contexto. E volta. Movimente o seu corpo. 8. Movimente o seu corpo. Sempre que puder. Volta. E perfeito. Mais 2.
9, gira, gira, gira o cotovelo, alonga, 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 alonga. E volta. Mais uma. E 10. Vai, fica. 1, fica. 1, alonga. 2. Não levantem o quadril. 3, 4, 5. Relaxa cervical. 6. Olha lá para baixo. 7, 8, 9 e 10. E 9 e 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2 e faz o giro e volta devagar. Muito bom. Vou trocar de lado. Coloca a outra mão. Faz a mão em conchinha, como se estivesse encaixando a palma da mão para cima das duas. E vou girar. Gira o cotovelo. Vou para o outro lado. Relaxa cervical e volta. Suave. Esse movimento ele é tranquilo. E um, não tem pressa. Dois, três, quatro. Eu vou em 10 segundos. Ó. E volto. Quase 10 segundos também. 5, vai ficar mais tranquilo. E ó, 1, 2, e 3, e 4, e 5. E volta. 1, e 2, e 3, e 4, e 5. 5 segundos para ir e 5 para voltar. 3. Alonga, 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 alonga. E volta. Giro. Giro por 1. Gira, gira. Olha para baixo. Alonga o seu ombro, alonga, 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 quase deitando na coxa, sem levantar o quadril e volta devagar. Volta. Atenção, 4. Puxa, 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 alonga, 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 alonga. Máximo, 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 máximo. E volta devagar. Perfeito. Atenção, 6. Gira, gira, vai lá na frente. E alonga, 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 alonga. E volta. Eu faço todo o giro com o meu corpo, ó. Corpo no alto, vai à frente, flexiona, vai estendendo, vai empurrando a sua coluna, o braço é uma alavanca, volta e estende, ó. Vai à frente, deita, gira, alonga, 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 alonga e volta devagar, 7, 8, alonga, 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 alonga e volta. Perfeito. Faltam duas. 9. Gira, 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 gira. E volta. Mais uma. Gira, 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 gira. Fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar. Volta, volta e relaxa. Segura os teus dois joelhos e vou arredondar novamente lá. Se tiver com medo de cair, prende o pé ou só deixa a mão em cima, arredonda um pouco as costas. Fica. Muito bom. Se tiver com sede, beba água. Não precisa eu pedir, tá? Tá com sede, toma um pouco de água. Então, ó. Perfeito. Solta a cervical, cabeça. Depois a gente vai cortar um pouco na cervical. Então, ó, eu vou pegar. Você pode fazer sentado, em pé. Quem tiver fazendo a parede, faz em pé, tá? Ou faz sentado e apoia a mão na cadeira ou a mão no seu sofá. E vou andar pra frente, ó. Anda pra frente. Até no máximo, alonga suas costas. Fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Volta devagar, empurra a cadeira, volta, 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 volta. Sobe, sobe. Alinha suas costas, ó. Alinha minha coluna, braço. E volto novamente. Vou lá na cadeira. Vou de novo, ó. Máximo, eu vou deixar a cabeça agora cair, o pescoço, relaxa o pescoço, olhando por baixo do braço, fica 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, volta devagar, volta devagar, volta devagar, perfeito. Você pode fazer sentado, pode fazer em pé,
o ajoelhado, quem for fazer ajoelhado, pega uma almofada, põe embaixo dos joelhos. Então, ó, vou fazer ajoelhado para mostrar para quem precisa trabalhar a região lombar. Então, ó, estou ajoelhado, vou colocar a mão na cadeira e vou forçar, deixar o meu quadril 90 graus e alongar meu peitoral. Alonga, força o peitoral para baixo. Fica. Um. E dois. Três. Quatro. Cinco. Desce, desce. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. E um, volta devagar, contrai o abdômen, aproxima um pouco do sofá, da cadeira ou da parede e solta, relaxa, puxa os dois braços para trás, alonga, espreguiça, forçando o peitoral para frente, estica, desce, contrai as costas, nove, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, e volta lá na cadeira de novo, mais uma vez, coloca a mão, coloca a outra mão. E vou andar para frente, vou alongar o peitoral, alongar minha lombar, minhas costas, solta o peitoral, força o quadril lá para trás, fica. Um, dois, fica, força o quadril para trás, três, cabeça quase no chão, quatro, apoia no sofá, apoia na cadeira, apoia na parede, cuidado para não escorregar a mão da parede. Preferência para o braço do sofá, ou atrás, ou algum muro se tiver aí na sua sala. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, volta a lombar devagar, sobe a lombar, fica. 10, contrai o abdômen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, e um, muito bom, volta devagar novamente, volta, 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 segura, perfeito. Vou aproximar mais a cadeira. Agora, vou fazer o seguinte, ainda pensando nessa mobilidade, ó, quero essa mobilidade, tá? Para algumas pessoas é muito fácil, para outras pessoas esse movimento torna-se, depois de um tempo, quase que impossível, conta da falta de alongamento nesta região, atrofia ou lesões na sua coluna lombar. Então, pessoal que tem hérnia na região lombar sabe do que estou falando. Então, vou afastar um pouco mais para dar um. Então, estou ajoelhado, vou ficar um pouco em diagonal, vai ficar mais fácil. Então, ó, o que eu vou fazer? Eu vou abaixar. Quando eu chegar nessa posição, vocês vão tirar uma mão, vai girar o tronco. Vou girar e subir o cotovelo. Apoia a cabeça no braço. Vou fazer esse giro. Para baixo e gira com a mão perto do seu peitoral. Tá? Na axila. Polegar na axila e volta. Eu vou levar, fazer esse movimento para lá e para cá. Deixa a mão na axila e vou girar o cotovelo para o chão. Cotovelo para cima. É isso que eu vou fazer. Ó. Fica lá, tirei a mão, trouxe uma mão, depois de espreguiça, põe a mão na axila, gira para baixo o cotovelo e sobe o cotovelo, apoia a mão no seu braço e volta, um, e sobe, e dois, e gira, três, gira, gira, gira e volta, quatro, quem tiver, não tiver força suficiente para ficar nessa posição, coloca o braço mais em cima da cadeira, apoia mais e desce um pouco menos, tá? Desce um pouco menos. Seis, aí você fica um pouco mais alto, quem tiver dificuldade fica mais alto. Sete, quem consegue desce lá. Mais uma. E oito. E volta, as duas mãos lá na cadeira, descansa, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, vou fazer para o outro lado, estou aqui,
põe a mão, lembrando, a mão aqui, eu vou fazer esse giro, agora eu vou girar ficando meio de costas para vocês. As duas mãos coloquem sobre a cadeira, sobre o sofá ou a parede, preparem-se, braços abertos, desce o peitoral, apoia, traz a mão na axila, mão direita na axila direita e gira, um, e volta, apoia a cabeça. 2, gira, olha lá para o cotovelo, 3, e vai, 4, quem tiver muita dificuldade, levanta mais o tronco, 5, 6, gira, 7, mais uma, 8, e volta, põe as duas mãos, volta devagar, puxa o tronco, contrai, força o peitoral, sem forçar o lombar para trás, contrai o abdômen e força o peitoral para frente, fica, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, relaxa. Vou girar o ombro com as duas mãos sobre a cadeira. As mãos estão aqui, ó. Vou fazer esse movimento, só que eu fico aqui embaixo. Eu vou tentar olhar embaixo da minha axila e vou voltar do outro lado. Sem tirar as mãos. Então deixa lá, vou mais para trás, alonga, forte o quadril para baixo, cabeça fica entre os braços e vou olhar. Um, não flexiona os cotovelos e volta. 2, do outro lado. E volta. 3, gira. E volta. 4, gira. E volta. 5, gira. E volta. 6, gira. E volta. 7, gira. E volta. 8, gira. E volta. 9, gira, volta e 10, gira e segura 10, 9, relaxa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, volta devagar, põe a mãozinha no chão, subiu, isso, muito bom, relaxa, muito bem. Esses exercícios eu posso fazer na parede também, tá? Mas se eu quero trabalhar fora da parede, eu vou usar. Se precisar, apoia a mão na parede você, ou apoia a mão na cadeira. Então eu estou nessa posição, tá? Eu vou trazer para o chão esse movimento deitado. Quando eu estiver deitado, eu vou fazer isso aqui, ó. Passar a mão pelo meu peitoral, tentar chegar na minha mão. É a saideira. Cheguei na minha mão e volto, tá? Quem conseguir fazer nessa posição que eu estou, faz. Quem não consegue, deita, abdômen para cima, decúbito dorsal, barriga para cima e vou puxar. Eu tenho que manter estabilizado o meu quadril e vou trazer a mão esquerda, direita, minha esquerda de vocês, encostar no meu peitoral, passou pelo braço, passa pelo cotovelo, gira o tronco, gira, vai até a minha mão, sem fechar a outra mão. Essa mão não pode vir para frente, ela fica lá. E vou voltar, vou fazer o giro. Repete, 2. Não estou conseguindo, vai com as costas na parede ou no chão. Quem não pode deitar, faz com as costas da parede e volta. Mais uma vez. 3. Passa pelo peitoral, não fecha. Não consegue ir até a mão, vai até o cotovelo, gira o tronco e volta. Mais uma vez, 4, vou fazer 5 vezes, puxa, segura, fica até a mão e volta devagar, 5, vai, puxa, passa pelo peitoral, vai, mobilidade, gira e volta, abriu o peitoral, outro lado, traz a mão, passa pelo peitoral, gira o tronco, não fecha a mão, e volta. Quem não conseguir ficar sem encostar,
encosta, põe as costas na parede ou deita no chão. Mantenha os cotovelos na linha do ombro. E qual? Duas. Três. Respira. Quatro. Cinco. Muito bom. Volta devagar. Espreguiçou. Relaxa. Muito bem. Sentou a sua cadeira ou seu sofá. Para finalizar, eu vou fazer. Coloquei o pé sobre o meu joelho. É a saideira. Hoje pensamos na região lombar. E vou descer o tronco. Apoia aqui. Quem tem mais facilidade, põe a mão para frente, vai lá no seu pé. Então, ó, estou aqui embaixo, estou com mais facilidade, vou lá no chão. Coloca a mão no pé, fica lá. Encosta o queixo no seu, na sua tíbia, fíbula, tá? Na sua perna. E fica. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e volta devagar. E volta, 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 volta. Isso, muito bom. Traz a coxa para você. Ó. Então, eu estou aqui sentado, vou trazer essa coxa. Pega com a mão contrária. Quem tem muita dificuldade, só segura. Quem tem mais facilidade, abraça. Coxa ao peito. Levanta e vou olhar para o outro lado. Estamos dando ênfase na região lombar, principalmente. Passamos pela cervical, torácica e lombar. Finaliza com a lombar. E volta devagar. Volta. A outra perna, coloca o tornozelo, esse ossinho maléolo, em cima da coxa. Se estiver doendo, põe um pouquinho para frente. Tá? Tem gente que tem isso aqui muito sensível. Então, ó, aí eu vou à frente. Desce. Esse é o meu limite, é aqui que eu fico. Não é o meu limite, então eu vou passar o braço à frente e vou descer até o cadarço do meu sapato, colocando a mão no chão, dando um beijo na minha perna. Então, ó, dá um beijo na sua perna aí, vê se está tudo certo. Se ame, se abrace. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Põe a mão na perna. Sobe devagar, subir. Mesma coisa, vou trazer aqui para quem tem mais dificuldade e esse é o suficiente. Para quem já está com mais facilidade, abraça. Obviamente, você desceu, esse exercício está mais fácil. Puxa e gira o tronco, tem oposição ao movimento. Eu estou puxando para a esquerda, eu olho para a direita. Quem está puxando para a direita, olha para a esquerda. Segura, 5, 4, 3, 2, e um, volta devagar, descendo, eu apoiei lá, ó. Coluna retinha, encosta lá atrás na cadeira para quem precisar, então segurei, apoia embaixo na perninha da cadeira, ó. Segura uma mão em cada perna, não deixa mais mexer a sua coluna, subi com uma mão, virou o queixo do ombro, puxa devagar, olha lá para cima, 10, 9, 8, obviamente relaxa o outro braço, né? 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar. Olha para o seu quadril. Mão esquerda, olha para a esquerda. Segura. E 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar. Desceu esta mão. Sobe a outra. Segura. Virou o queixo, puxa lentamente, fica 1, 2, 3, olha lá para cima, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, volta, olha para baixo, para o lado direito ou para o esquerdo, para o lado que a mão está em cima. Se eu tiver puxando com a mão esquerda, eu olho para a esquerda, se eu tiver puxando com a direita, olha para a direita, 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar, solta, relaxa. Aqui eu tenho uma toalha. Quem não pegou toalha, quem tiver a toalha, põe no pescoço e apoia a cabeça na toalha. Quem não pegou toalha, põe as duas mãos, tá? Pega no seu pescoço, faz uma concha, apoia a cabeça e gira devagar. Gira a cabeça de um lado para o outro, bem suave, tá? Gira, 10, solta, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, volta devagar, volta lentamente, afastei um pouco os pés, as pernas, coloca a mão no chão, tenta no sofá, coloca as mãos no chão e relaxa a sua coluna. Quem conseguir, ó, leva os cotovelos pro chão, fica, e 10 e 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, puxão e volta devagar. Volta devagar, apoia os dois cotovelos nos joelhos, segura os cotovelos nos joelhos, apoia lá e volta lentamente. Solta os ombros, solta a cervical. Apoiei agora os cotovelos em cima do joelho. Vou girar a cabeça de um lado, trazendo meu queixo em cima do meu ombro. Queixo e volta. 1, 2, 3. Relaxa. 4. Volta. 5. E volta. 6, 7, 8. Perfeito. Vai lá atrás agora, entrelaça os dedos, ó, e abre o peitoral. Vou abrir o peitoral. Quem consegue, leva o tronco à frente. Fica 10, 9, fica 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Sobe devagar, desce os braços, desce por trás da cadeira, vai descendo lentamente. Voa. Polegares para cima, cruza. Vira para baixo, pega a mão, tá? Puxa para dentro, estende, empurra, fica, e 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, volta devagar, a mão de cima passa para baixo, segura e puxa, isso, fica lá, bom, e 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar, solta, solta. Muito bom. Relaxem, relaxem, solta o corpo. Minha gente, é isso que eu tinha para vocês. Eu tô falando, então quando a gente fala... Só tirar o meu som aqui. Quando a gente fala de alongamento e mobilidade articular, eu estou falando de uma aula de uma hora e meia, duas horas. Obviamente, o que eu passei é o suficiente, tá? Mas é uma região que tem muitas articulações. Então a gente precisa, como diria o Jack, fazer por partes. Hoje a aula foi essa, trabalhando essa região lombar, cervical, lombar. Eu saí um pouco do alongamento convencional, que a maioria está acostumada a fazer comigo. Está acostumado a fazer, que é a questão de alongamento posterior, adutor e abdutor. Dei mais ênfase às questões da coluna lombar, cervical, torácica, pensando nessa mobilidade, tá? Então é esse giro que eu estava fazendo. Repita, se tiver dúvida, depois acesse novamente a aula. Divulguem para os amigos, para as amigas, tá? Coloquem lá, deixe seus comentários, deixe as suas perguntas, se tiver. Ou deixa depois as perguntas que a gente responde, tá bom? Se não quiser perguntar, aí pergunte na próxima aula. Pessoal que tem dores na região lombar, quem tem dor na cervical, quem tem dor no quadril, quem tem dor no ciático, quem tem dor de lé, dote, túnel do carpo, depois mandem as suas perguntas, tá? Tire as suas dúvidas e
estamos aqui para isso, tá bom? Muito obrigado, quero agradecer, obrigado pela presença de vocês, em nome do Sérgio São Caetano, mais uma vez, obrigado por fazer nossa aula, obrigado Elaine, obrigado Regina, obrigado Wanda, obrigado pessoal que eu estou vendo aí do lado, tá? Foi muito bom, Silvia, Silvio, muito bacana. E amanhã teremos aulas pelo Instagram, às 17 horas, com a professora, acho que é a Aline, sim, tá bom? Muito obrigado mais uma vez, mas não deixe de fazer suas perguntas, tá ok? Axé, beijo no coração e até a próxima. Tamo juntos e quase misturados. Força, coragem.